Fala rapaziada, como é que vocês estão? Bem-vindos a mais um vídeo do canal LeadTech. O vídeo de hoje vai ser um pouquinho mais rápido. Na verdade, a Black Falcon está trazendo para o mercado brasileiro 3 novas opções de tipos de switches, que eu achei bem interessante. Eles mandaram aqui para eu fazer um teste para vocês, né? E deixar as minhas considerações. São switches da Gateron e no caso nós temos aqui de diferente o switch branco, o switch verde e também o switch amarelo que está aqui em alguma dessas caixas. Eu já estou testando o branco e o verde já tem um tempo, o amarelo eu vou estar testando hoje mesmo e vou passar para vocês aí o que eu achei desses switches. Eu vou estar deixando o link aí na descrição caso vocês se interessem por esses tipos de switches. Lembrando, galera, que eu já fiz review em outras oportunidades do CK107, né? A primeira delas foi em 2017, se eu não me engano, quando eu era parceiro da Gearbest. Eles mandaram uma unidade. Naquela ocasião, o CK108 era com switch Ultemo, na verdade ainda é, em muitas outras lojas, se eu não me engano, somente a Black Falcon que colocou Gateron no CK108, o que é muito legal porque a Gateron ela tem um controle de qualidade bem melhor do que a Ultemo, então vale realmente a pena assim, em questão de durabilidade. Além disso, temos aí outras opções, né, de cores de switches, o que realmente aí é bem interessante. E como vocês podem reparar aqui em cima da mesa, eles também estão vendendo esses jogos de keycaps em Double Injection, tem diversas cores para quem gosta aí de customizar, né? Quem gosta desse mundo de teclados mecânicos, vale a pena dar uma olhada. Então, sem mais, galera, bora dar uma olhada aí nesses novos switches. E pessoal, eu vou começar aqui mostrando para vocês um pouquinho do switch verde escuro, que eu particularmente curti. Eu só achei ele muito rígido, né? No site lá da Gateron tem as informações mais técnicas dele e ele tem ali a especificação de 80 gramas, que é a força que você precisa fazer, né, ali de peso em cima do switch para acionar a tecla. É a mais alta que eu já vi, ela é mais alta ainda do que a preta, né, que é um switch que também já tem já nessa característica de ser um switch mais pesadão. Portanto, é um switch aí que eu aconselho para quem vai jogar e não quer dar misclick de jeito nenhum. O interessante é que esse switch aqui, ele é tátil e ele também tem aquele feedback de barulho, né? Tipo, ele faz o barulhinho, assim como um Blue, por exemplo. Só que eu achei ele um pouquinho menos barulhento do que o Blue, justamente porque ele é mais pesado, então você vai bater com menos força, né, a keycap na plate, que é aqui a parte de trás do teclado. Então assim, eu achei um switch bem interessante, é um pouquinho pesado, não chega a cansar. Algumas pessoas, eu vi ali alguns outros reviews, né, dizendo que esse switch aqui cansa, mas pelo menos eu não achei isso, achei um switch bom de usar, tá galera? Principalmente para jogos. O próximo switch que eu vou estar falando aqui um pouquinho para vocês, galera, é o Gateron branco, ou algumas pessoas chamam ele também de Gateron Clear. Ele é um switch linear, então ele se assemelha muito, né, com o switch vermelho, ou até mesmo o preto, porque são dois switches que também são lineares, ou seja, você não vai ter aqui o feedback tátil, ou qualquer outro mecanismo que você sinta o momento exato quando você está fazendo a ativação da tecla. Ele tem uma força necessária de apenas 35 gramas, é o mais leve dessa classe de switches, né, da Gateron, porque existem também outros tipos de switches, e depois eu posso, quem sabe, aí tá trazendo um vídeo mais completo para vocês. Mas é um switch aqui que eu gostei particularmente, achei ele interessante para jogos MOBA, né, porque é um tipo de jogo que você tá sempre ali usando o teclado. Também ele é um pouco mais rápido. O próprio site da Gateron classifica esse aqui como um switch mais silencioso, mas sinceramente, galera, eu acho que tem muito a ver aí com a implementação do teclado. No CK108, por exemplo, eu não achei que ele ficou tão silencioso a digitação. Eu acho que depende muito tanto do material, né, da keycap e também da plate, que pode ali também causar um pouquinho mais de ruído.
e também a digitação da pessoa. Tem gente que digita de uma forma mais suave e outras que tem realmente um dedo mais pesado. Eu mesmo que passei aqui de um switch verde, né, direto para testar aqui o branco, senti uma certa diferença e então, como eu fiquei com os dedos mais pesados, né, por conta do switch verde, eu acabei produzindo um pouquinho mais de ruído, mas de fato, se você digitar ali de uma forma mais suave, esse é um switch bastante silencioso para um teclado mecânico. Fechando, nós temos o switch Gateron amarelo, que é um switch também linear. Ele é basicamente, digamos assim, um intermediário entre o vermelho e o preto, sendo levemente mais rígido do que o vermelho. Enquanto o vermelho tem uma força necessária de 45 gramas, o amarelo tem de 50, o preto vai ali direto para 60 gramas. Então ele se assemelha bastante aí com o vermelho, portanto é um meio termo entre os dois. Lembrando que todos os switches da Gateron eles têm uma consistência nessa gramatura aproximada e eles podem ter aí, né, algumas variações, galera. Eles colocam inclusive aqui mais ou menos 15 gramas, que é aí, digamos assim, o aceitável. Então o amarelo realmente ele é muito parecido com o switch vermelho. Bom, pessoal, então eu vou ficando com o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, se o vídeo foi interessante para você, deixa aí o seu like. Minhas redes sociais estão passando aqui embaixo. Me segue lá no Instagram, que eu estou sempre fazendo alguns stories, né, de novidades, produtos que chegam aqui no canal para reviews, enfim, alguns spoilers. Mas é isso, um grande abraço a todos, até o próximo vídeo, valeu e fui!